Oi, gente, tudo bom? Hoje estamos aqui no Spider junto com o Gabri. E aí, gente? E junto com o Vitúrius. Oi! E hoje, gente, olha nossas skins. Que maravilha, perfeitos, mano. Os pânicos invadiram o Spider. É, os gostos... Olha quem é o Bacon. O P3, mano. Que perfeição. Eu quero ver a aranha desse jeito. Vem aqui, cara. Skipa. Skipa. Skipou, Gabriel? Sim. Skipou não, que só duas pessoas skiparam. Vai bem com isso. Bora lá, gente, as nossas skins de Ghost Faces. Tá muito lindo. Tá muito lindo, eu quero ver esse Bacon não confundir. É. Pula essa história aí, porra. Pula essa história, merda. Começou, vem aqui, gente. Aqui, ó. Olha que quem linda. É quem? Aqui o Gabriel, aqui o Vitor. Ai, coisa linda, bebê. Bora lá, você, bora, agora, bora assassinar essa aranha, né? Bora assassinar essa aranha. Dá-la de... Não tem porque de atordoador na cara dela. Bora de atordoador na cara dela. Não tem botão. Chave de fenda. Só porra. Não tem botão de pular. Ó, eu vou vir por aqui. Ó. Eita, ela já chegou, a gente perdeu todo tempo assim. Pois é, né? E a... Gabriel, onde é que você tá? Tô pegando aqui a escada, mas não tô conseguindo. Pegou a escada? Oh, ela tá aqui em cima. Eu já peguei a escada, a chave laranja tá aqui. Eu tô com um pé de cabra. Bora, Teodoro. Ah, então eu pego a chave laranja, é melhor, né? Ah, a Bacon pegou a chave laranja. Que merda, mano. Eita, ela botou a escada, ele botou. Vai, mata essa menina, mata. Ela tá com a chave laranja. Socorro! Cai logo na trap aqui. Oi, Gabriel. Ele tá matando ela, gente. Eu fechei a porta. Ele tá matando ela, podem ir. Cai na trap. A gente é assassino mesmo, né? Eu já peguei gente? Aqui a trap. Ah, ela conseguiu se safar. Gente, eu quase assassinei ela fechando a porta. Bota aí esse cara, Gabriel. A isso. Escada, eu não tô com ela. Pegar C4. Tá assim. Ah, aqui é o Thiago, né? É. Thiago. Ai, meu Deus, já tô confundindo. Ah, ele botou telha na entrada. Aqui ela tá aqui. Gente, esse bego não tá aparecendo no setor. Ela tá com a chave laranja, não tá abrindo. É, ela tá com a chave laranja, eu falei que ela pegou. Mano, que ódio, meu. É que ela tá vendo que vocês estão em cima. Gente, não vale a pena vocês se humilhar por esse atualizador. Alguém tá com a chave de fenda? Não sou eu. Ah, já abriu a alguém chave. Alguém tem a chave azul aí? Ela caiu. A chave mano, azul tá na ódio. Chave vermelha. A chave vermelha tá bem aqui. Opa, que ódio dessa Bacon, mano. Que ódio. Você tem que fazer ele gastar todas as traps, que senão vai ficar muito apelão pra ele. É, vai mesmo. Ai, vocês não pegaram, né? Eu vou pegar a chave de fenda. Ai, ela tá aqui. Ele tá aqui, na vem, Gabriel. Toque com o zombie, quase que é de... Ah, era pra fazer bug com a chave laranja, que porra! Eita porra, não tem como ir pra lá. Eu tô quase... Cai logo nas trap, a aranha tá aqui, eu tô fazendo bug com ela. Ah, então eu vou cair nessa trap aqui. Então eu vou fechar lá na porta, cai aqui na trap. Ela colocou três traps num lugar mó aleatório. Menina, solta essa chave aí, menina. Véi! E tem gente que quer usar ela muito melhor. Pior que não tem como, porque... Pior que eu acho que ela vai ficar. Onde é que ela tá, Vitor? Aranha? Olha aí, foi pega. Ah, então vou. Ah, não foi trap. Pega, mano. Ah, eu vou cair lá nessa trap. Aí, isso. Oi, Gabriel. Oi. Sou eu esse. Eu preciso botar chave. Mano, eu tô muito sentindo falta do botão de pular. Cara. Nossa, não matou ela. Essa menina tá muito solta. Aí, matou. Matou. Ah, agora você tá nós. Finalmente não, né? A menina pelo menos tava. Ah, não, finalmente que ela não usava aquela chave laranja. Ah, é verdade. Então atordou essa aranha aí, Vitor. Bora. Tá. Vou ativar aqui a pilha. Vitúrius! Escapei! Escapou? Escapei! Oi! Tem trap aqui! Ai, tem trap aqui! Não fecha a porta na minha cara! Olha, gente! Vocês não pegaram a chave azul ainda! Aqui? Eu não! Aqui não, a chave não. Vermelha tá já aqui, gente! O Gabriel caiu cara. Numa trap! É pra pegar a chave azul! Vai, bora! Pegar a chave azul! Agora. Vitor, deixa as portas ai. Abertas. Ela tá aqui, eu não vi. Calma aí, gente, aguenta aí, eu tô com a chave laranja. Meu Deus, esse cara é cego. É, ele é muito cego. Eu tô abrindo a chave meu azul. Meu Deus, eu pera tô... Aí, pera bem aí. Peguei a chave. Pera bem aí. Eu peguei a chave. Eu vou tacar veneno bem na cara dessa... Ele tá aqui. Puta. Ele tá aqui, Vitor. Ele tá aqui, ele vai pular aqui. Gabriel, cuidado. O Gabriel caiu cadê, em todas cadê, as traps. Cadê? Ai. Ai, ainda bem, todas as traps já, pelo menos, foram... Cadê essa traps. Filha da ela tá aqui embaixo. Cá? E aí, rapariga arrombada, toma na tua cara. Vocês abriram o prédio cabra da saída? Puta que pariu, mano. Nossa, vocês não... Aí, já dá de fugir, gente. Já? Pera aí que eu vou tacar a tordoda na cara. Bora ficar aqui nós três, ó. Bora. Dança. Vou fazer uma dancinha. Não tem como pular, mano. Faz uma dancinha aí. Twice. Ó, igualzinho. Que top, gente. Agora cadê essa aranha? Gira aí, Thiago. Tchau.
aranha. Tchau, besta. Pera, Bia, não foge ainda, não. Vou tacar veneno na cara dela. Vou ter que fugir. Meu Deus. Gabriel, ataca, Vitor. Tá veneno. Gabriel! Não, vou acabar com essa puta! Mano! Não acredito! Não acredito nisso, meu! Não te perdeu, Gabriel! Vai ficar aí? Pera aí, eu vou tacar veneno na cara dela. Tentar, né? Chama aí ela pra ela ir aí. Ai, meu Deus! Não acredito que isso aconteceu. Ela vai ficar aqui? Não tem o que fazer, gente. Você é só tão noob. Deu tudo errado. Escapado. Ainda tem mais uma pessoa, mano. Não. Então, bora pra próxima. Bora. Começou. Tomara que eu não seja a aranha, gente. Tá perfeita a partida. Agora, como a gente vai saber quem é quem? É. Claro, a gente vai saber. É como se fosse eu sorteio. Vai ser aleatório aqui. Ó, tá mostrando. Ó, tá mostrando quem foi. Que a gente não sabe qual é. A gente não sabe quem é. Se tivesse mais um traço assim, te mostrasse. Eu acho que foi o Thiago. Eu acho que foi eu. Pula aí. Pula. Pula, Gabriel. Ai, que tô bugado. Não fica a roupa 3D. Sou eu. Eu sabia que era eu, mano. Não tinha como ser. Eu sabia também. Bora lá, se atordoado. Já tá. Eu sou noob. Já tá, Bi. Eita. Eu tô achando que eu vi algo lá fora, gente. Ah, tem duas bacons ali. E aqui, bacon. Chave laranja? Ah, tá com o pé de cabra? Sim, tô com a chave aqui. Ai, porra. Que? É verdade que você tá um pouquinho ferrado. Não! Não, não, não! Não! Ah, não! Mentira! Eu tô fechando! Não, não, não! Não! Mano, qual é, cara? Ixi, fudeu. Ah, não! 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 Essa nós tá tão brincando. O Vitor tá muito frito aí. Nossa, essa vida. Não! Já era, Matheus 2. Que ódio, meu. Ah, não. Tem duas bugando lá, Thiago. Essa é o que tem que fazer. Ô, nojentas. Pois é, né? Agora que eu matei os dois ali. O Thiago vai passar muita raiva aí. Sim, espero. Droga, meu. Que menina chata, parece que não tem o que fazer. Tem uma menina aqui, ó, que tá praticamente presa. Ela não tem nenhuma saída com traps. Todas as saídas estão com traps. É uma boa oportunidade porque ela não consegue sair, entendeu? Ela simplesmente não consegue sair. Ela tá no segundo andar. Mas mesmo assim, ela tá lá no segundo andar. Ela não tem saída praticamente. Ela tá onde? Ela tá aí em cima.
Mas que parte? Aqui, ó. Sobe a escada. Essa escada aqui? É. Aí ela já se fudeu. Ela pulou. Ela pulou, mas ela não tem saída aí, entendeu? Ela vai pular aí, mas aí, ó. Entendeu? Não sei que ela vá lá fora. Mas eu tinha colocado trap aqui, mas... Agora lá, aí fora ela não tem mais o que fazer, não. Onde é que ela tá? Lá de fora, onde tu tá. Ela aqui, ó. Só tem uma bugando aqui. Ixi, pegou na trap. Aí ela tinha, ela já tinha fugido. Já era trap. Ela já tava fugida. Ó, outra pegou aqui na trap. Vem aqui. Ela já deu sair. Vou pausar aqui. Depois de meia hora. Essa menina, na verdade, o tempo acabou. A menina ficou aqui, mano. Ó, coisa chata, meu. Ô, coisa ela chata. Entrou, não, ela bora não, falar. Simplesmente entrou no jogo pra acabar com todo mundo. Tipo, com a diversão de todo mundo, entendeu? Ela não entrou pra jogar. Então, gente, bora lá pra próxima e última partida. Sor. Quem será que é, gente? Ai, se for um de nós, não vamos saber quem é. Tomara que seja essa menina chata. É, essa menina chata. Irritante. Irritante. Ô, coisa chata. Insuportável. Nossa, gente, não vai ser ela. Vai ser um de nós. Não vai ser eu, né? No caso, agora tem que saber se é o Gabriel ou se é tu, viu? Eu acho que fui eu. Tomara que seja o Gabriel. É. Acho que fui eu. Pula isso aí. Ai, 6 pessoas pra pular. Se eles não vão pular, eu pulo. Começou. É eu. É o Vitor. Bora atordoar. Gente, sou sobrevivente dessa vez. Pra lá. Vi algo estranho lá fora. Deu, meu amigo. Ah, não. Que ódio. Como que deu? Ah, não, mas ele é mole. Alguém tá com pé de cabra? Gabriel, tá com pé de cabra? Não, tô com chave de fogo. Por que eles estão deslizando assim? A menina aqui. A Cash. Aê, consegui! Gente! O quê? É o bug! Eita, Vitor, Gabriel fez bug! Como? Mas eu não acho que eu consigo, não sei. Oi, Gabriel. Vê aí, Vitor, se tu consegue. Olha tu, Vitor, sai! Eu sei que dá pra favorizar. Aí, não consigo, não. Mas sabe o que seria top? Errei. Nossa, eu não consigo pegar o Gabriel. Fez bug. Mas o bug descoberto, galera. Ah, não, deixa as pessoas ver se elas vão fazer. Verdade, também. Verdade. Consegui fazer? Gabriel, faz aí! Não, verdade! Por favor, Vitor, por favor, todo mundo. Verdade, Gabriel tá jogando quase nada. Ah, não, eu matei? Não. Tá triste. Meu Deus. Gabriel, sai daí. Não vai pra aí. Ai, meu. Piedade. Eu acho que eu tô vendo. Para de cantar. Véi, a vida do Gabriel, vocês não estão tendo noção. Isso, Vitor, já coloca logo uma trap aí. Vitor, mata logo essa menina chata aqui. Oi? Bota a trap aí. Tá com a chave de fenda, vem. Tu tá com a chave de fenda? Sim. Não, eu tô com a verde, peguei a chave verde. Mas já faz verde, já foi usada. Peguei a chave de fenda. Lá embaixo. Oi? Bota lá, cuidado com o Vitor. Tá aí, cuidado, Vitor, aí. Ai, tô todo bugado, mano. Olha isso. É pra ir pra ir pra cima? Não, é pra ir lá pra baixo. Eu poderia ter matado o Gabriel, ainda tive piedade dele. Já desbloquearam o bug. E a porra da menina foi fazer. Ah, não. Ai, ela tá com pravorante. Que ódio. Vai, Gabriel, lá pra baixo. Lá pra baixo? Lá onde a bomba estoura? Ah, não tem? Sim. Então, é pra ir lá, meu. Olha, pra ter dado chance pro Gabriel. Agora já era, já deu. Gabriel, tu já foi lá pra baixo?
Já, afinal, agora eu só não tô achando o caminho. Então vai logo. Tem trap bem aí. Cuidado. Cuidado, ele tá aqui. Gabriel! Oi, Gabriel, nós dois cabemos na trap. Bora, já tô aqui. Nossa, mano, a porta nem abre, a porra. Colocou aqui. Ativa, Gabriel. Pronto. Vai. Ei, tu viu, tu pegou a menina. Ei, bem feito pra ela. Nossa. Mas aí eu pego ela agora, né? Só que não pega. Pronto, já dá de escapar. A menina tá aqui. O menino já escapou. Nossa, já dá. Tá aqui. E eu ainda deixo esse pro Gabriel, tá, não matei ninguém. O pulverizador. Escapou, Gabriel. Essa menina não vai escapar. Aê, gente, ganhamos do Vitude. Deixei, deixei. É, deixou. Ai, o Gabriel, Deus. Né, gente? O Gabriel. A menina gato, eu encerrar, mas agora eu quero dar o troco nela. Bora dar o troco! Bora lá! Skipa aí. Ninguém nunca skipa, principalmente a menina gato. Olha, faltou uma pessoa skipar. Só que a única pessoa que não vai skipar não vai skipar. É tu, é? Era. Bora. Bora, gente! Ela já respondeu. Vamos dar o que ela merece. É, ela quer ver que pra... quer botar patota. Pega aqui a chave verde, ó. A chave vermelha. Eu pego. Já peguei o pé de cabra. Abre aqui fora, Gabriel. Onde? E depois lá em cima. Bora todo mundo fazer banga pra ela ver o que é bom pra tosse. É. Remédio que é bom pra tosse. Uhum. Onde é que eu uso o coisa mesmo? A barra dele. Gabriel, ô Vitor, por que tu pegou isso? Porque eu peguei. Nossa, mas ela botou Gabriel, muito tu, trap. Tu botou barra? Sim. Ai, pra mim já era. Tu já morreu? Não. Mas já vou morrer. Ah, não! Não! Segura mais um pouco aí, Vitor. Vai. Ai! Não! Como assim a gente ficou? Ai! Ai, não tem saída! Gabriel! Gabriel, tu que estaria com a chave laranja! Eu tava com a chave azul! Tu tava com a chave azul! Tava! Gabriel, coisa lá em cima do pé de cabra, cuidado, ela tá aí. Oh! Mentira que eu contei! Na pontinha! Não! Mas que... Não! Por favor! Gente! Se larga! Por favor! Se larga! Não! Só larga a puta do... Caralho! Véi! Véi, você tá sendo humilhado! Mas é tu que tem que se vingar dela mesmo! Ah! Porra! Porra que pariu! Vou presa! A chave azul tava bem. Tem escada. Ah, tá aqui. Ai, gente, eu sumi, mas a calcinha tá aqui. E se ela não tiver batado esse tempo na escada? Ela tá aqui. Cadê o pé de cabra, gente? Eu preciso do pulverizador. Ai. Agora que ela vai ver o que é bom pra tosse, né? Bom fazer bug? Gata. Gata. Não é bom! Não é bom! Vai mais pro lado, acho que tu tá certinho, não? Não, gera, vagabunda, prostituta. Pior que eu tava com a chave azul. Nossa! Pior que ela vai pegar um. Ixi, fugiu. Ele abriu? Sei lá. Putz, desgrila! Ai! Não! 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 Como? Como? Ah, isso aqui eu subi, mas eu ainda tô aqui. Só falta o Thiago, né? Olha essa. Não.
Véi, eu preciso do pé de cabra. Eu não vi ela aqui, gente. Não, não, não. Mas então, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo. Tchau. Tchau. Tchau, gente.